estimular. Apoio LAR, Cooperativa Agroindustrial, cultivando valores, alimentando histórias. Programa Estimular começando agora para você, com muitas entrevistas, com música, com receitinha gostosa, com a apresentação do meu colega Edeli Tapia. Edeli, boa tarde para você. Boa tarde, Elisa. É, o programa está bem animado hoje, viu? Boa tarde para todo mundo que já está acompanhando aí o Vitrine, né? Acompanhando todas as atrações. Realmente, viu? Um dia de muitas atrações, uma tarde bem quente por aqui. Olha, a gente tem um pessoal da LAR que veio para cá para mostrar os seus talentos musicais também. Além de produzir alimentos de qualidade, né? Fizeram uma paródia que vocês vão conhecer já já aqui dentro do nosso programa, viu? Hoje também tem Marcos e Caetano, é isso, já. Essa galera cantando aqui na nossa tarde, né? Fizeram uma live maravilhosa esses dias. Daqui a pouquinho essa moçada tá por aqui também para alegrar a nossa tarde com muita música. Sexo na terceira idade? Tem um ginecologista falando hoje aqui, um especialista falando pra gente a respeito dessa, da sexualidade na terceira idade, né? A gente vai trazer aqui já já, viu? Essa opinião balizada, com muitas dicas, enfim, um bate-papo muito bacana dentro do nosso programa. E hoje é quarta, hoje é dia de cozinha, né? Nós temos sim hoje uma receita espetacular para você, com ingredientes LAR, viu? Aqueles ingredientes maravilhosos na nossa cozinha. Inclusive, a gente já vai para lá para saber o que é que a gente tem para hoje, né? A Eli já vai trazer pra gente os ingredientes, o modo de preparo, mais uma receita maravilhosa na nossa cozinha. Tem uma vinhetinha da nossa cozinha e a gente já vai para lá. Hoje é dia de galinhada aqui na cozinha, viu, Edeli? O cheirinho já tá bom, porque a Karine, que me deu um trabalho pra decorar o sobrenome dela, menino, você não sabe. Schlickchen. Acertei, Karine? Agora foi. Boa tarde, Karine. Bem-vinda. Tudo bem? Tudo bom? O cheirinho já tá gostoso. Tá gostoso, você viu? Vamos contar pro pessoal de casa como é que faz essa galinhada aí. Ó, o que, que vai de ingrediente e o que, que você já pôs na panela, né? Uhum. Vai frango, vai arroz, vai bastante tempero. Agora já coloquei aqui na panela alho, cebola para refogar. Deixei a carne fritar bem fritinha. Acrescentei milho, ervilha, tomate. Vai molho de tomate, ervilha, o milho, o tomate picadinho, cebola, pimentão, cheiro verde, sal, arroz. Um mix de temperos de casa mesmo. Uma pimenta calabresa, azeite. Opa, deixa eu desligar a água aqui. E colorar um pouquinho. Tá, dá uma corzinha aí na receita. Isso. Claro que a pessoa de casa também dá pra colocar um ingrediente que ela gosta, né? Um temperinho que ela prefere, né? Tempero família é bem caseiro mesmo, coisa de casa mesmo. Aí o que a família preferir, se quer mais apimentado, se quer mais temperado, daí só acrescentando mesmo. Pode ir acrescentando o que você precisa aí, que a Karine já tá fazendo. Eu falei, segura um pouquinho aí, Karine, não põe tudo ainda pra gente poder contar pra quem tá em casa ali, né? A sua receita, né? Às vezes a pessoa quer aquela receita ali do jeito que ela tá vendo. Do jeitinho salgado. Então aí já tem o alho, a cebola, o franguinho que você já refogou. Isso. Colocou milho também. Pimentão, tô colocando agora. Isso, dá LAR. Azeitonas, a ervilha, azeitonas. A ervilha, vê que é verde, fala outra coisa, né? A ervilha também é da LAR também. Ai, ai. A ervilha da LAR e agora você acrescentou pimentão. Que quantidade pimentão, você colocou ali? Isso. Carinha. Na verdade, deu um quarto mais ou menos de pimentão. Não precisa ser muito, só às vezes fica um muito forte. Saborzinho, né? Por um cheirinho verde. E o cheiro já vai subindo mesmo, né? O arroz que você usa na galinhada é o arroz branco comum. Isso, comum. Não tem muito segredo, não. É bem rápido, prático. Aí eu já vou colocando os temperos. Como o frango está bem temperadinho, é fritinho, aí é rapidinho. Você já vai acrescentando, colocando colorau para dar uma cor. Que é tudo muito rápido. Já deixei uma a água fervendo também. Receita prática é o que a gente gosta no dia a dia, né, Karine? Isso. Em 25 minutinhos ele tá pronto, rapidinho para o almoço com a família. Tranquilo. Quando você vai acrescentando, vai contando o que você faz. Beleza. Karine, que você é empresária... Eu, no momento, eu trabalho numa loja dos meus sogros, mas eu trabalho também em casa. Eu vendo doce, salgado, de tudo um pouquinho. Eu agora acrescentei um pouquinho, um mix de ervas, na verdade. Tá bonito esse tempero ali, né? Deixa eu colocar um pouquinho de água. Ele vai secando pra ele não pegar, um molinho, né? Nossa, que cheiro bom. Já com esses temperos aí, o cheirinho já se transformou aqui. Já muda o prato.
fazer um molhinho. A ideia é essa, né? Fazer, deixar ele... se não quiser colocar o arroz, até dá de fazer um acompanhamento bem legal. Bem tranquilo. Põe um pouquinho da pimenta. Que o segredo é no começo mesmo, né? Depois é só aguardar... mudar um tempero, um ingrediente ou outro, que vai ficar tão gostoso quanto, né? Isso, é bem tranquilo. Bom, aqui ele demora um pouquinho ainda. Qual que é a sequência dos ingredientes que você vai colocar? Agora, depois de eu colocar todos os temperos, deixa eu dar uma cozinhadinha aqui no frango pra dar um gosto no caldo. Aí eu acrescento arroz, preencho de água e deixo ferver à vontade, até cozinhar bem o arroz. Esse molho que você tem ali é molho de tomate? Isso, molho de tomate geralmente eu prefiro deixar um pouquinho mais pro final. Depois. Já com água. Então, Porque às vezes engrossa muito, é perigoso pegar no fundo. Ó, gostei dessas dicas, gente. Deixar mais pro final pra não pegar no fundo, então. Eu vou voltar lá com o Edeli, claro, né? A Karine vai terminar de acrescentar os ingredientes que ela contou pra gente aqui. E depois eu volto pra provar, contar pra vocês dessa receita aqui, tá, Edeli? Eu amo galinhada, água na boca já, viu? E a Karine é maravilhosa, né? Um abraço a Karine. Pessoal aí de Cafelândia tá com a gente. Forte abraço para todo mundo por lá. Olha, nós, no Estimular de hoje, né? A gente tem uma atração que eu tenho muita alegria em anunciar, né? Eu estive há bem pouco tempo, numa semana de prevenção de acidente de trabalho dentro da cooperativa lá, acompanhando talentos e mais talentos. E olha, eles compõem, eles fazem paródias, eles são músicos. É incrível o trabalho que essa moçada faz. E hoje a gente tem a alegria de receber aqui no Estimular a Edilaine Correia, o Daniel dos Santos e o Aloysio Matoso. Esse trio maravilhoso está aqui, vai nos presentear hoje com uma paródia, né? Como é que essa história aqui não facilite as coisas para o vilão? Importante que a gente fale disso, né? Quem é que fala comigo aí? Edilaine, tudo bem? Boa tarde. Tudo bem, boa tarde. Boa tarde para você que está nos acompanhando. Edilaine, a gente está tomando várias medidas protetivas, a gente está prevenindo o pessoal, sempre falando. E uma das formas que a gente achou para falar de um assunto tão sério, né? De tratar de uma maneira mais irreverente, mais aceitável, mais fácil de compreender, é o que a gente gosta de fazer, que é cantar. E a gente compôs essa paródia. Eu tô vendo aqui, você é da sala de cortes, mas é compositora. O Daniel é músico, mas também é da sala de cortes. O Luiz é corretor de imóveis, é músico. Bacana, somando os talentos, então. Somando os talentos. Bora, então, vamos lá, vamos conhecer essa paródia aí. Não facilite as coisas pro vilão, para você que tá em casa aprender isso aí. Então não é segredo entre a gente que o coronavírus ainda é recente. Parece que o mundo inteiro desandou. Tô vendo que o medo dominou a gente e cuidar agora é o mais inteligente. Vai passar um dia, mas ainda não passou. Eu sei que a gente poderia tá falando agora de algo menos complicado. Eu só queria que esse vírus não tivesse se multiplicado. A falta de atenção em casa tem sido o principal fator. Pra não ter contaminação, me faça só mais um favor. Não facilite as coisas pro vilão. Evite qualquer aglomeração. Quando chegar em casa não esquece, pra qualquer coisa que fizer você deve lavar as mãos. Cuidados não é só para emprego, em casa eu não quero ter surpresa. Não é simples assim quanto parece, eu vou evitar o problema antes dele acontecer. Eu sei que a gente poderia tá falando agora de algo menos complicado. Eu só queria que esse vírus não tivesse se multiplicado. A falta de atenção em casa tem sido o principal fator. Pra não ter contaminação, me faça só mais um favor. Não facilite as coisas pro vilão. Evite qualquer aglomeração. Quando chegar em casa não esquece, pra qualquer coisa que fizer você deve lavar as mãos. Cuidados não é só para emprego, em casa eu não quero ter surpresa.
Não é simples assim quanto parece. Eu vou evitar o problema antes dele acontecer. Não facilite as coisas pro vilão. Evite qualquer aglomeração. Quando chegar em casa não esquece. Pra qualquer coisa que fizer você deve lavar as mãos. Cuidados não é só para emprego. Em casa eu não quero ter surpresa. Não é simples assim quanto parece. Eu vou evitar o problema antes dele acontecer. Ei, ei, ei. Que maravilha, recado dado, né? É importante que as pessoas se conscientizem realmente, todas essas medidas de segurança são extremamente necessárias, né, Edilene? Extremamente necessárias. O momento, ele é muito delicado, né, e a gente não pode simplesmente descuidar em qualquer, em nenhum momento. Então, assim, em casa, no trabalho, aonde você estiver, previna-se, cuida, fale para as pessoas que isso é muito importante, todo mundo se previne. Dilane, quero agradecer a você, ao Daniel, ao Luísio, obrigado mesmo pela participação aqui. Olha, contribuem muito, viu? Eu tenho certeza que já vai para a boca do povo aí, já vai correr pelas redes sociais, né? Essa paródia não facilite as coisas para o vilão. Você ouviu o recado aí? Recado dado. Obrigado a vocês, levam o nosso abraço a toda essa equipe maravilhosa da LAR, tá bom, Dilane? Maravilha, né? Tá aí, portanto, não facilite as coisas pro vilão. Sabe como é que a gente faz também? A gente cuida com máscara. Máscara é fundamental, ela é importante. A gente está aqui num programa estimulando você a prevenir, a evitar problemas, o mínimo possível nesse momento de pandemia. A gente tem um VT que fala disso, vamos conferir. Oi, meu amor. A avó tá com muita saudade de te dar aquele abraço apertado e de ficar pertinho de você. Mas vó que é vó, cuida, né, meu filho? E eu tô assim, mesmo um pouquinho longe, tô cuidando de você. Brinca bastante, cuida de todo mundo aí e quando tudo isso passar, a gente vai matar a saudade. Usa com carinho e cuidado, tá, meu filho? Fiz especialmente pra você. Se cuida daí, que eu me cuido daqui. A vó te ama muito. Eu também te amo, vó. Importante demais que a gente se cuide, viu? E que a gente transfira isso, né? Use a nossa experiência, a nossa sabedoria para contagiar essa moçadinha mais nova e também a se cuidar, não facilitar as coisas para o vilão, né? Vovô, vovó, ajuda a gente nesse processo aí, período é bastante delicado. Vamos falar com o especialista? Claro, né? Nós temos um ginecologista hoje aqui no programa falando a respeito da sexualidade, o relacionamento sexual na terceira idade. Dicas incríveis, confere aí. Olá pessoal, hoje o nosso assunto é saúde, saúde da mulher na terceira idade. E para falar sobre esse assunto, nós vamos conversar com o Dr. Adriano Possobon, ele que trabalha aqui no CAI, que é o Centro de Especialidades Médicas do município. Doutor, obrigada pela participação do senhor e eu gostaria de saber, assim, com relação à menopausa, né? A partir de que idade a mulher entra na menopausa? Certo, então, a mulher, ela começa a transição menopausal em torno de 40 anos, sendo que a média da mulher brasileira apresentar a menopausa, que seria a última menstruação, é 44 anos. Né? Então, a partir dos 40 anos, a gente já começa a perceber algumas modificações, né, devido à deficiência hormonal. E é preciso tomar algum cuidado quando começa esse período? Então, os cuidados, eles são basicamente relacionados com o estilo de vida. Né? Cuidado com uma boa alimentação, procurar manter o peso em dia, né? Fazer atividade física regular, ingesta de cálcio, vitamina D, para a questão da prevenção de osteoporose. Né? E a questão de tratamento com reposição de hormônio, hoje ela está muito sedimentado, esse conhecimento, que só vai ter indicação naquela mulher que sofre com os sintomas da menopausa. Doutor, uma questão é relacionada à frequência, né, ao consultório médico depois de uma certa idade, principalmente quando
nós entramos na terceira idade. Ah, minha vida sexual já não é mais ativa, então não tenho necessidade de procurar um médico. Está certo esse pensamento? Não, o ideal é que a mulher consulte com o ginecologista, que seria o médico da mulher, uma vez por ano, né? Porque a gente tem realmente, com o passar dos anos, a diminuição de algumas doenças, por exemplo, prevenção do câncer de colo de útero, ele deve ser feito até os 65 anos, mas o câncer de colo de útero ele diminui a frequência, porém aumenta câncer de vulva, por exemplo. Então, o exame ginecológico, pelo menos uma vez por ano, deve ser realizado, independente da idade. Doutor, com relação ao sexo na terceira idade, como é que é isso? Então, a sexualidade, ela independe da idade. Acho que a gente tem que pensar que muitas vezes a gente vem carregado de tabus, pensando que o idoso não pratica sexo, ou a mulher cadeirante não pratica sexo. E isso não é uma verdade, né? Claro que com o passar dos anos, né, daqui a um pouco o desejo pode diminuir, pode ter situações relacionadas com deficiência hormonal que podem dar incômodos na mulher na relação sexual, em relação à secura vaginal, isso talvez tenha que ser corrigido, né? Mas não vejo assim, tipo, como a gente possa pensar diferente, né, em relação a mulher idosa e em relação à mulher mais jovem, no geral, em relação à sexualidade. Sempre sabendo que sim, as pessoas vão mudando de fase de vida e as coisas podem se alterar um pouco, né? Nada melhor do que estar procurando atendimento médico para tirar as dúvidas, né, com o ginecologista de confiança em relação a algum problema que possa ter na vida sexual. Essas dúvidas todas, elas precisam realmente ser tratadas com um profissional especializado para que esse ato sexual na terceira idade para a mulher seja prazeroso, seja saudável. Ah, com certeza. Acho que a questão do sexo, ela tem que estar relacionada com um bem-estar, né? A pessoa tem que se sentir bem, né? No momento que a atividade sexual ela traz algum incômodo, ela deve ser investigada e corrigida da melhor maneira. Bacana, bacana. Dicas importantíssimas aí, né? Ginecologista no programa, a gente sempre está trazendo aqui especialistas, trazendo a informação, né, de fonte oficial para você, num tempo onde a desinformação tem atrapalhado muito. A gente tem mesmo é que se cuidar e ouvir quem entende do negócio, né? Obrigado, doutor. Obrigado pela participação. Obrigado, Rosângela, sempre participando, trazendo aqui grandes atrações dentro do nosso Estimular. Nós estamos com a LAR, uma realização do Governo Municipal de Cascavel e com apoio da LAR Cooperativa, possibilitando que todas essas informações e atrações cheguem até você. Vamos conhecer um pouquinho mais. Você sabia que os cortes de frango da LAR que você encontra nos supermercados são industrializados aqui mesmo, nas cidades de Matelândia e Cascavel? Somando essas duas unidades da LAR, são mais de 10 mil trabalhadores. E cada vez que você leva para casa um produto LAR, além de ter a garantia de um alimento de primeira qualidade e muito nutritivo, você ainda garante o emprego de milhares de pessoas daqui da nossa região. Se é LAR, você pode confiar. Pode confiar e participe com a gente, viu? Mande a sua mensagem para o nosso WhatsApp, é o nosso canal de comunicação, porque na sexta-feira tem sorteio de um pacotão de presentes LAR para você. É isso mesmo. O nosso DDD aqui, 45. O telefone, 99990-6784. 99990-6784. Mensagem de texto para esse telefone, para você poder participar, para você poder concorrer a esse pacotão de produtos LAR aqui do Estimular. Tá bem? 99990-6784, mensagens de texto com nome, telefone, endereço direitinho para poder participar do nosso sorteio na sexta-feira, toda sexta-feira. Combinado assim? Vamos continuar com música. A gente falou agora há pouco aqui desses talentos da LAR, né? Nós estamos aqui com Marcos e Caetano. Tem alegria de receber vocês aqui no programa. A gente que já se tornou fã do trabalho de vocês. Tudo bem? Boa tarde. Tudo bem, Adeli. É um prazer sempre a gente estar com você aqui nesse programa que é bacana demais o intuito desse programa. A gente ficou feliz de participar e estamos aí de novo.
Bacana, a gente está aqui sem máscara, mantendo um distanciamento, período para se cuidar, né? E a gente viu aí que a música ajuda muito nesse período, conscientizando, aliviando a alma, o coração de muita gente, não é não, Caetano? Exatamente, boa tarde a todos, obrigado pelo convite novamente, é justamente isso que falou, conhecemos há pouco tempo, já somos amigos, obrigado pela força que você está dando para a gente. Então, a música ela está levando alegria para os lares, né? Como foi a nossa live e outras tantos. Então, de uma forma, ela, igual os meninos vieram aí fazer essa paródia, de uma forma ou de outra vai conscientizando que a gente tem que ficar em casa, mas que em casa também a gente pode se divertir. Pode. Né? Com os cuidados necessários. Pode curtir Marcos e Caetano. Pode curtir Marcos e Caetano. Vamos curtir já, aproveitar aqui. Vamos. O que é que vocês trouxeram pra gente hoje? Vamos fazer uma música que é a composição do Caetano, uma música romântica chamada Já Era. Bora. Vamos lá? Agora. Vamos nessa, vamos ficar em pé, né? Vamos lá. Já faz tempo que eu não te vejo, isso aumenta o meu medo. Coração está chorando sozinho aqui dentro do peito. De tanto desejo. Sim, foi embora e jogou nossa história da porta pra fora. Hoje vive chorando nos cantos e diz que me adora. Não tem mais jeito, já era. Você vai me ligar e não tem conserto. O amor não se brinca, não é desse jeito. Nosso estimular, viu? Obrigado. A repercussão aqui no WhatsApp, incrível, né? Muita gente que acompanhou a live de vocês, que já acompanha a carreira há muito tempo. Vocês estão com quanto tempo de carreira, gente? Marcos e Caetano, 12 anos agora. 12 anos, que bacana. A gente pode mandar um abraço para três pessoas? Por favor, fique à vontade, fique à vontade. Você viu que nós estamos ali, Adão, hoje? Seu programa? Sim, sim, pode mandar um abraço. Um abraço para a galera da Solo Homo, que está aí, ó, me vestindo, Marcos e Caetano. O pessoal da Rota do Rock também, nossos amigos lá. E pessoal da Barba, o Vilaco, barbearia, que tá dando um talento no que visual. Que bacana, bacana. Como é que foi a live? A repercussão? Cara, graças a Deus foi show de bola. Tanto nos nossos bastidores, foi mais do que a gente imaginava, quanto na repercussão, enfim, né? Nossa live já tá com mais de 5 mil visualizações sem poucas caixas, só naturalmente. Você tá entendendo? Mas isso nos deu mais responsabilidade para a próxima fazer melhor ainda. Como é que vocês estão se programando aí? A gente está com um período de pandemia, sim, vocês estão com sim. a programação para lives? Sim, nós estamos, sem ser esse sábado agora, no outro, se eu não me engano, dia 27, vai ser feita a nossa próxima live. Uma live totalmente diferente dessa totalmente. Que a gente fez, porque nós fizemos uma live agora, Edeli, que foi só modão. Você viu lá, se você assistiu, é claro, e a gente pegou os modão de 2000 para baixo.
E agora a gente vai fazer um outro repertório, uma outra coisa que chama-se Live Pub, que é o que a gente faz na noite. E aproveitando a audiência do teu programa, pedir para todo mundo curtirem lá, seguir a nossa fanpage. Tá na tela as redes sociais aí do Marcos e Caetano. Então, vamos curtir o nosso YouTube. Nós estamos precisando de vocês, tá bom? Então, vamos curtir lá, se inscrever no nosso canal, que vai ter bastante coisa agora para frente. Vamos bater 50 mil inscrições lá. Aí, ó, show de bola, aí, beleza? Ó, assiste a live, mas para quem está em casa e que pode, já destampa uma, porque essa aí que a gente fez é doída. Dá para assistir nas festinhas. Tá na ponta da agulha ali, pro boteco que eu vou, sai? Bora. Agora. Essa que a gente cantou, o Marcos falou que é composição minha, justamente composição minha de um amigo meu chamado Josias. Me pediram para segurar um pouquinho aqui, pra gente ver se ficou pronto ali a nossa galinhada e a gente já volta para cá com essa história de boteco. Tranquilo? A gente vai pra cozinha saber dessa nossa galinhada com franguinho lá. A Elis tá por lá com esse prato já prontinho pra gente. Menino, ficou bom demais, hein? Ó, a gente vai mostrar o prato pra vocês aqui. Fica bem molhadinha essa galinhada, sim, né, Karine? Bem com caldinho, né? Gostoso. Karine, conta a tua rede social pra gente enquanto eu vou provar aqui, pra contar pro pessoal de casa. Meu arroba é Karine Schlichten. É um pouquinho difícil. Difícil de falar e de escrever, então imagina. Mas tá bem fácil, assim. O primeiro Karine SCH já aparece o meu lá. Bem prático. Também tem o do Produtos da K, que é onde eu compartilho todas as receitas que eu trabalho, doces, chocolates, que é a minha parte de confeitaria mesmo, né? Aí eu compartilho bastante lá. Deliciosa receita, Ká, maravilhosa receita. Gente, ó, perdeu os ingredientes? Entra lá no site da Lar, tem tudo lá pra você, tá? lar.com.br, além dessa receita da galinhada, que acha inúmeras outras receitas lá, com esses produtinhos da Lar que facilitam aí o nosso dia a dia. Faz em casa, hein? Galinhada de frango Lar, 1 quilo de coxa sobre coxa Lar, uma lata de milho, uma lata de ervilha da Lar, um tomate, meio pimentão verde, 2 colheres de molho de tomate, salsinha e cebolinha a gosto e 2 xícaras de arroz. Bom demais! Vocês passem por aqui para provar, tá, Edelia? Por mim, já super aprovada a receita da Karine aqui. Karine, obrigada pela presença, tá bom? Obrigada pelo convite também, vocês. Volto contigo, Edeli. Obrigado, Elis. Beijo pra Karine, viu? Olha a comidinha caseira aí, uma delícia, né? Esse risoto aí com os ingredientes lá. Se você quiser esses ingredientes, pede pra gente ali pelo WhatsApp, que a gente manda a receita completinha ali pra vocês, que a Karine já me passou. Combinado assim? Bora lá, tô aqui com o Marcos e Caetano pra gente fechar a nossa tarde de hoje, o nosso estimular. A gente tem aí esse sucesso. Bom, o pessoal já pede essa, né? É uma bem animada. É, essa moda é uma música que eu fiz há algum tempo já, e aí a gente ficou, vamos gravar, não vamos, e acabamos gravando em um country rock, na verdade, um pouquinho mais lento, mas eu achei uma música bacana e é bem pedida e bem assistida. Galera, entra no YouTube também, tem um clipe dessa moda lá. Procura lá o Marcos e Caetano, oficial, né, no YouTube, no Instagram, no Facebook. É isso aí. Curta, inscreva, compartilha, é importante, né? Ajuda que a gente. Essa multiplicação ali. Demais. Um beijo no seu coração, de todos aqui da Tarobá. Valeu, um abraço e pra todo mundo. Tamo junto. Bora lá, obrigado vocês pela presença. É pro boteco que eu vou? Vou pro boteco. Vamos que vamos. Meu amor me deixou, e é pro boteco que eu vou. Pra curar dor de paixão, é cachaça com limão, e é pro boteco que eu vou. O meu amor me deixou, e é pro boteco que eu vou. Em casa essa dor não passa, eu vou entrar na cachaça, é pro boteco que eu vou. Pensou que eu ia sofrer, curtir uma solidão. Eu tenho um antídoto pra sua maldade. Eu conheço o lugar certo e agora eu vou pro boteco pra afogar a saudade. Vou virar a madrugada bebendo com a mulherada. Você tava certa, a vida continua. Um amor vai, outro vem. Agora pensando bem, nem vou sentir falta sua. Meu amor me deixou, e é pro boteco que eu vou. Pra curar dor de paixão, é cachaça com limão, e é pro boteco que eu vou. Meu amor me deixou, e é pro boteco que eu vou. Em casa essa dor não passa, eu vou entrar na cachaça, é pro boteco que eu vou. Meu
amor me deixou. E é pro boteco que eu vou, pra curar dor de paixão. É cachaça com limão, e é pro boteco que eu vou. Penso que eu ia sofrer, curtir uma solidão. Obrigado a você por essa companhia, por essa audiência. Amanhã a gente está de volta no mesmo horário. Tudo de bom, até mais. Estimular. Apoio. Lar, Cooperativa Agroindustrial. Cultivando valores